Eu acho que estamos procurando uma montanha vulcânica. Coroa de prata provavelmente são nuvens. Eu não consigo tirar aquelas pessoas da minha cabeça. Elas perderam tudo. O enigma diz: busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata onde as gêmeas conferenciam. Me pergunto o que seriam as gêmeas. Essa tempestade parece bem. É só um pouco de chuva. Vamos nos concentrar na montanha nublada. Uma montanha nublada. Se a acharmos, como saberemos que é a certa? Instinto? É nossa única pista. O mural diz que haverá mais desastres. A melhor maneira de ajudarmos ele é impedir isso e a Trindade. Tá bom. Mas como vamos saber? Jonah, o que eu senti quando peguei o punhal? Quer dizer os tremores do tsunami? Mais do que isso. Eu senti que despertei alguma coisa. Sei que não faz sentido, sei que é difícil de acreditar, mas tem que confiar em mim. Precisamos confiar um no outro. Ei, acho que encontrei alguma coisa. Sério? É isso! Não gosto dessa tempestade. Não é melhor voltar de manhã? Estamos tão perto. Acho que uma turbulência não pararia a Trindade. Miguel, tem algum lugar para pousar? Sim, deixo vocês perto de Quagia. Vamos. Isso pode ser útil.
Vou guardar para mais tarde. Olá! Alguém! Onde eles estão? Preciso encontrá-los. A montanha com coroa de prata. Tô quase lá. Hã? Tem alguém ali. Tenho que chegar até lá. Fogo. Deve ter alguém aqui. Olá? Jonah! Miguel! Podem me ouvir? Onde estão? Eu não sabia que a tempestade seria tão forte. É culpa minha. Eu devia ter ouvido Jonah e pensado melhor. Eu não devia ter pego o punhal. Espero que mais ninguém tenha se ferido e que nenhuma outra vila tenha sido destruída. Preciso parar esses cataclismos antes que seja tarde.